Oi, gente, hoje é quarta-feira de cinzas, né? Então, assim, um bom dia para você que tá em casa, bom dia você que vem trabalhar. E não esqueça daquele like, comentar aqui embaixo, compartilhar. Então, você que tá chegando no meu canal agora, seja bem-vindo aqui ao canal de rotina, onde eu gravo na rua, dentro de casa, receitas, novidades. Então, assim, gratidão por você estar no meu canal, por você estar se inscrevendo no meu canal. E seja bem-vindo ao nosso canal. Gratidão, obrigado e dá aquele like. Hoje é quarta-feira, né? Já tô indo trabalhar. Não sei o que eu vou gravar. Ontem eu gravei um vídeo de brigadeiro, ficou bem legal o vídeo, então vão lá, olhem lá, curtem, dão like, comentam, né? Compartilham a minha receita, ficou bem legal dentro do brigadeiro de pote. Eu só não experimentei porque tava quente, mas depois eu experimentei, botei um short, ficou bem bom a sobremesa, então dão like, me ajudem mesmo. Porque eu preciso de você para crescer. Senão, se você não me ajudar, o canal não vai andar. Então, assim, eu preciso de mais adesões, de mais gente comentando, dando like para poder o canal crescer. Hoje, então, não sei o que eu vou gravar. Vou ver o que eu vou gravar no centro hoje, né? Mas alguma coisa sempre sai, né? Eu sempre gravo alguma coisa. Então, eu nunca deixo o canal ser um vídeo por dia. Então, assim, gratidão por você estar no meu canal. Obrigada. Tchau, um bom dia para vocês. We'll be right back.